Estamos prontos para colocar a estrela na árvore. Trevor, eu espero que você não tenha vestido a média com aquela fantasia ridícula que comprou. Listening once again. Candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Team Magic. Consegue alcançar. the prettiest sight to see. Deixa eu The colocar. holly that's on your own. Trevor! Acho que eu quebrei alguma Meu Deus! Maddie, vamos. Você sempre bota a estrela na árvore. Mãe, não. Feliz Natal, pai.